tudo bem? Aqui é a Paula Gonzalez do canal Maravilhas Compartilhadas. Continuando o vídeo da Doll Kali, vamos confeccionar agora a Doll Steph. Então, bora lá! O marcador de livro da Steph. Ficou lindinho, né? Então, quem gostou, não esquece de dar um joinha. Se não é inscrito no meu canal, aproveita e já te inscreve. Convida os amigos também para virem participar, para se inscreverem. E não esqueçam a página www.maravilhascompartilhadas.com.br e o Facebook Maravilhas Compartilhadas, certo? Beijos, sucesso sempre! Tchau!